Na penumbra viva da selva de Seoni, onde a luz do sol mal toca o solo, algo se move entre as sombras. Não é apenas um animal, é um espírito antigo, um sussurro com garras, um rugido que raramente se ouve, mas que todos sentem. Ali, sob as copas ancestrais, cada folha parece prender a respiração. Os galhos rangem não pelo vento, mas pela presença dele. A floresta não o vê chegar. Ela o pressente, como se o próprio silêncio andasse sobre 4 patas. Ele não precisa correr, não precisa rugir. O medo já o anuncia. O respeito o precede. E onde seus olhos tocam, a vida hesita. O tigre de Bengala não é apenas o maior felino da selva. É seu juiz, seu fantasma, seu rei oculto. Suas listras não foram desenhadas para a beleza. Foram moldadas pela selva para o desaparecimento. Cada uma delas é um segredo da floresta, um código de morte camuflado na luz e na sombra. Seoni não é apenas seu lar, é seu reino. E cada passo que ele dá reafirma uma lei antiga. A selva pertence a quem a domina em silêncio. Prepare-se para mergulhar na realidade, onde cada respiração é tensa. Cada pegada carrega o peso do instinto, e cada encontro pode ser o último. Bem-vindo ao Tigre de Bengala, o fantasma da Floresta Sombria. A luz da manhã penetra entre as copas como lanças douradas, perfurando a névoa espessa que ainda repousa sobre o solo úmido. A selva desperta em silêncio, como se prendesse o fôlego. Mas sob essa calmaria solene, o predador já vigia. No coração da mata, um javali vasculha a terra com o focinho. Busca raízes, mastiga frutas caídas, alheio ao destino que o espreita. Tudo parece em paz, mas a selva nunca revela tudo à primeira vista. A poucos metros dali, entre sombras e folhas imóveis, olhos âmbar observam, firmes, frios, calculistas. O corpo listrado repousa com a leveza de um espectro. Não quebra galhos, não levanta poeira. Ele é o silêncio encarnado em músculos e pele. Aslan está ali, tenso como uma flecha antes do disparo. Cada fibra do seu corpo pulsa em contenção. Não há urgência em seus movimentos, apenas propósito. O javali levanta a cabeça, fareja o ar. Um graveto estala. Tarde demais. O mundo se contrai por um segundo, e então explode. Aslan salta, como um raio forjado na escuridão. Um trovão de garras e presas rasgando o verde adormecido. O impacto é brutal. As garras cravam fundo. O peso da fera empurra a presa ao chão com violência ancestral.
há tempo para gritos, nem chance para fuga. O ciclo se cumpre em segundos. A mordida é certeira, letal, final. O ar retoma sua quietude. A mata se cala como quem testemunha um rito sagrado. Aslan ergue a cabeça. Não exibe, não celebra, não ruge. Ele apenas respira, e ao fazê-lo a floresta compreende. O rei caminha entre as sombras. E quando o silêncio reina após o caos, é porque Aslan já passou por ali. Na floresta de Seone não há placas, não há cercas, mas há fronteiras, e elas são claras como cicatrizes. Delimitadas não com tinta, mas com garras, com odor, com sangue seco sobre pedra antiga. Cada tronco arranhado, cada marca na terra, cada sombra mais densa entre os galhos, carrega o selo invisível de um senhor que não precisa ser visto para ser obedecido. Esse território não se vê com os olhos, se sente na pele. É o ar que pesa, é o som que some, é o instinto que paralisa antes mesmo que ele surja. Porque ali, entre raízes retorcidas e folhas imóveis, a selva não pertence à vida selvagem em geral. Ela pertence a Aslan. Os veados o pressentem. Os javalis desviam caminhos. Até mesmo os predadores menores, como leopardos e chacais, se esgueiram longe de onde ele pisa. Invadir esse território é cruzar o limiar de algo mais antigo que a própria floresta. É desafiar a ordem natural das sombras. Mas na selva, nem mesmo os reis estão a salvo do desafio. Outro tigre se aproxima, não como visitante, mas como pretendente ao trono. A disputa que se desenha não é por espaço, é por soberania. É pela honra invisível de ser temido sem ser visto, de reinar sem coroas, apenas com silêncio. Dois titãs agora compartilham o mesmo chão. Dois olhares colidem entre galhos grossos e luz filtrada. Eles não trocam palavras, não precisam. O rugido vem, brutal, ancestral, e sacode a floresta como se os céus desabassem. Porque quando dois senhores disputam o mesmo trono, a selva não escolhe com diplomacia, ela exige combate. Por um instante tudo para. Nem as folhas se movem, nem os pássaros ousam cantar. No centro do território, dois corpos se encaram, pesados, tensos, imensos.
O invasor mantém o peito estufado, as orelhas curvadas para trás, os olhos queimando com ambição. Mas Aslan, ele não recua, não grita, não ameaça. Ele simplesmente é presença pura, instinto concentrado em silêncio. Ambos sabem o que está em jogo. Não se trata apenas de terra. É o direito de existir como rei, como sombra dominante entre as árvores, como lenda viva da floresta sombria. E então, num estalo invisível, o inferno começa. Rugidos cortam o ar como lâminas, as garras rasgam o chão, corpos colidem com o peso de trovões. Cada investida é um terremoto de músculos e ódio ancestral. Dentes se fecham sobre a pele, garras traçam linhas de dor, sangue mancha a folhagem, e a floresta, que antes observava em silêncio, agora ecoa com o som da fúria em estado bruto. Não há espaço para erro, não há trégua. A luta é curta, feroz e decisiva. O invasor cambaleia, seu flanco sangra, seus olhos perdem o brilho da arrogância. Aslan, o verdadeiro senhor da floresta, não avança. Ele apenas observa, sabe que já venceu. O intruso recua lentamente. Com cada passo, a derrota pesa mais que a dor. E quando enfim desaparece entre os arbustos, a selva respira novamente, mas não com alívio. Com reverência. Aslan não brada vitória. Ele apenas se vira e caminha em silêncio. Cada pegada marcada no solo diz: este lugar tem dono. Quando a noite se deita sobre Seone e os contornos da floresta desaparecem na penumbra, uma nova força desperta. Ela não ruge, não arranha, não avisa. Ela desaparece e no mesmo instante surge, em silêncio absoluto. É a Pantera Negra, o véu vivo da floresta, a assassina sem som. Sua pele não é apenas escura, é feita de sombra, feita da ausência de tudo, feita daquilo que se sente, mas não se vê. Ela se move entre os galhos como o vento noturno. Seus olhos brilham como brasas suspensas no vazio. E mesmo os caçadores mais experientes não sabem que foram observados, até que já é tarde demais. Se Aslan domina pela presença, ela domina pelo invisível. Se ele impõe o medo com o corpo, ela o espalha com o mistério. Não há trilha, não há som de pegadas, apenas aquela sensação arrepiante de que algo está ali, algo que te vê, que te sente, que decide.
Pantera Negra não disputa tronos. Ela cria seu próprio reino, um império feito de galhos altos e silêncios espessos, onde até a lua hesita em brilhar. Ela não é lenda. Ela é o que vem depois da lenda. A escuridão que respira a forma perfeita da morte paciente. Sob o manto espesso da escuridão, onde até a luz hesita em tocar, uma silhueta se move. Não é vista, não é ouvida, mas é sentida. A Pantera Negra desliza entre as árvores como um sopro úmido de vento. Cada passo é uma obra de arte. Cada movimento, um cálculo. Nada é desperdiçado. Nem força, nem tempo, nem som. Lá embaixo, um pequeno coelho forrageia entre os arbustos. Seus sentidos alertas, mas inúteis contra o que está por vir. Ele não sabe. Não pode saber. Porque não há som algum. Nos galhos acima, olhos dourados observam, fixos, imóveis, pacientes. O tempo passa, mas ela espera, não pela presa, mas pelo momento certo. Então, sem aviso, sem sombra, sem misericórdia, ela salta. Como uma flecha envenenada, seu corpo negro rasga o espaço, cravando a morte no chão com um baque seco. O coelho tenta correr, tarde demais. A floresta ouve apenas o farfalhar das folhas e então, nada. O corpo cai e a vida se esvai, como um sussurro que não chegou a ser dito. Ela arrasta a presa para as sombras. Come devagar, sozinha, sem pressa, sem alarde. Como se matar fosse apenas mais um hábito noturno, mais uma respiração na dança silenciosa da selva. E quando termina, some de novo. Como se nunca tivesse estado ali. Como se a floresta tivesse apenas piscado. Na floresta onde o chão é território dos fortes, as árvores pertencem a ela. Enquanto outros caçadores disputam espaço na terra, a Pantera Negra escolhe um reino mais alto, onde os galhos são pontes e as sombras têm várias camadas. Ela escala sem esforço, como se o próprio tronco a quisesse ali. Suas garras não arranham, abraçam. Seus músculos não forçam, dançam.
Lá em cima, entre a copa densa das árvores, ela observa tudo: predadores, presas, movimentos, fraquezas. Ela se torna invisível até mesmo para os olhos que procuram. Nem os cães selvagens a encontram. Nem mesmo o tigre ousa subir até lá. Se ameaçada, ela desaparece pela altura, deixando no ar apenas o farfalhar das folhas. E se deseja proteger uma presa recém-abatida, ela a carrega para o alto, como se desafiasse o mundo a tomá-la de volta. Essa habilidade de viver entre o céu e a selva a torna algo mais que caçadora. Ela é sombra entre os galhos, silêncio em forma de felino e terror para quem acha que está seguro no alto. Porque a pantera negra não caminha na floresta. Ela flutua por ela, se movendo com a leveza de quem domina e a paciência de quem sabe que tudo virá no tempo certo. Debaixo das raízes retorcidas de uma figueira ancestral, onde a luz mal alcança e o ar é úmido e pesado, algo se esconde. Algo antigo. Algo paciente. Uma piton imensa, enrolada como um nó vivo, descansa sob o manto de folhas e musgo. Seu corpo se mistura à terra, camuflada entre tons de marrom e verde podre. Ela não caça, ela espera, porque a paciência também é arma, e o silêncio escudo. Mas hoje, o silêncio vai sangrar. Dos galhos acima, um par de olhos brilha na escuridão. Fixos, calculistas, letais. A pantera negra observa. Ela não teme, ela estuda. Seus músculos se contraem. Seu corpo se alinha ao galho. O ar treme. E então, num salto perfeito, ela ataca. O impacto é brutal. Garras contra escamas, presas contra presas. 2 mestres da emboscada agora lutam cara a cara. Sem surpresa, sem piedade. Mas a pantera não recua. Ela gira, escapa, morde. Os olhos dela continuam frios, concentrados, sem medo. Com um movimento preciso, a pantera morde o pescoço da serpente. Não por instinto, mas por decisão. Em segundos, tudo termina. A piton se desfaz como corda solta. A floresta volta a respirar, mas o chão ficou marcado. E as raízes ainda sentem o tremor da batalha. Ela vence, não porque é mais forte, mas porque é mais exata, mais profunda, mais selvagem. Na selva, vencer não é dominar, é sobreviver, com inteligência, com precisão, com silêncio. Mesmo os predadores mais temidos conhecem a força de um chamado mais antigo que o instinto.
a continuação da vida. Na floresta, onde cada som pode ser um aviso de morte, um aroma se espalha, doce, silencioso, irresistível. É o início do ciclo. A fêmea está pronta. E a pantera negra solitária até agora sente em seu olfato o convite da eternidade. Guiado pela essência deixada nas folhas, ele a encontra, não como inimiga, não como presa, mas como espelho da própria sombra. A aproximação é sutil, quase cerimonial. Movimentos calculados, olhares atentos. Não há luta, não há som. Só o reconhecimento mútuo de que, naquele momento, a floresta exige vida, não morte. O acasalamento acontece sob o véu da vegetação fechada, sem testemunhas, sem ruído, como tudo o que envolve a pantera, intenso e invisível. Depois ele se vai, mas sua missão está feita. A floresta volta a pulsar e dentro da fêmea um novo ciclo se inicia. "90 dias de gestação, 90 dias de silêncio dobrado, de vigilância constante, de esconderijos rotativos, de sombras dentro das sombras." A fêmea busca uma toca secreta, entre raízes densas, folhas caídas e silêncio absoluto. Lá, em um instante que ninguém vê, ela dá à luz. 2, 3, talvez 4. Pequenos espectros recém-chegados ao mundo. Cegos, frágeis, inocentes. A cada noite a mãe se ausenta por minutos para caçar, mas volta. Sempre volta. E enquanto isso, os filhotes dormem envoltos não em segurança, mas em esperança. Eles ainda não sabem, mas herdaram o que há de mais raro: o direito de continuar uma lenda. Nos confins úmidos de Seone, onde a floresta se inclina sobre as margens e o rio corre como uma veia viva, um grupo de silhuetas ágeis surge entre as pedras molhadas. Não são predadores temidos, nem caçadores silenciosos, mas também são mestres em sua arte, a arte da leveza. As lontras deslizam pela superfície, como se a água fosse um espelho moldado para refletir apenas a alegria. Seus corpos, longos e flexíveis, cortam as correntezas com a precisão de flechas vivas. Cada mergulho é um desaparecimento súbito. Cada reaparição, uma surpresa. Elas giram, rolam, espirram. Não apenas para caçar, mas para viver. Porque para a lontra, a sobrevivência é inseparável do prazer de existir. Entre pedras cobertas de musgo, patas ágeis exploram cada fenda. A corrente traz o aroma do que está escondido. Um peixe distraído. Um caranguejo lento demais. Um camarão que se moveu na hora errada. O ataque não é brutal, é rápido, quase brincalhão.
As lontras caçam com a destreza de quem nasceu para vencer a água e com a paciência de quem conhece cada curva do rio. Acima delas, a floresta observa. Galhos mergulham na corrente como dedos curiosos, enquanto aves pescadoras gritam à distância, incomodadas com a concorrência. Mas as lontras não disputam território. O rio é seu aliado, não seu reino. E a cada mergulho sincronizado, elas reafirmam um pacto antigo, o de respeitar o fluxo, seguir o movimento e desaparecer antes que o perigo as alcance. Se ameaçadas, não lutam como tigres, não espreitam como panteras. Desaparecem, mergulham fundo, onde a luz se dissolve e o som se transforma em um eco distante. Lá embaixo, entre raízes submersas e sombras líquidas, elas esperam, até que o mundo acima esqueça que elas estavam ali. Quando voltam, trazem consigo o brilho da água nas pelagens densas. Sacodem-se nas pedras como se rissem do próprio risco e seguem, nadando contra ou a favor da corrente, sabendo que o rio, como a vida, está sempre em movimento. São arquitetas da própria segurança. Entre as margens constroem refúgios invisíveis, túneis submersos que só elas conhecem, onde podem descansar longe do olhar de predadores. Nos dias de chuva, a correnteza se torna selvagem, mas as lontras não temem. Elas a transformam em brinquedo. Saltam contra a força da água, surfam sobre galhos arrastados pela enxurrada e desaparecem debaixo da espuma para reaparecer metros adiante, como se desafiassem o próprio rio a pegá-las. Quando a noite chega e a lua se espelha nas águas, elas continuam ativas. O escuro não as intimida. É apenas mais uma camada de aventura. Entre reflexos prateados e sombras profundas, elas caçam, brincam e exploram, até que a madrugada as chame para o descanso. Na selva onde tantos vivem pela força, as lontras ensinam outra forma de reinar. Com leveza, com união e com a alegria de transformar cada dia em uma dança sobre a água. Entre a penumbra dourada do amanhecer, quando a luz ainda luta para atravessar as copas fechadas, uma silhueta elegante emerge do nevoeiro. Altivo, sereno, mas sempre alerta. O cervo caminha como se fosse parte da própria floresta. Seus chifres erguidos como galhos esculpidos pelo tempo
refletem o brilho suave da aurora. Não são apenas armas, são símbolos de resistência, de maturidade, de sobrevivência. Cada passo é medido. Não há pressa nem desperdício. O cervo sabe que a selva não perdoa o descuido. Suas orelhas captam o menor dos sons, seus olhos percorrem cada sombra, e seu faro lê a história que o vento carrega. Ele não busca confronto, busca caminhos, atalhos entre clareiras, passagens discretas entre raízes retorcidas e córregos escondidos. Quando se alimenta, escolhe a grama mais tenra, as folhas mais jovens, os brotos que surgem nas frestas de luz. Mas mesmo nesses instantes de aparente tranquilidade, o instinto nunca descansa. Um farfalhar distante, um estalar seco. O corpo inteiro se ergue, rígido como pedra. O olhar fixa o horizonte, os músculos tensionam, o silêncio se torna absoluto. Se for ameaça, ele não enfrenta. Ele voa sem asas. Saltos longos, leves e precisos o afastam do perigo, transformando o chão irregular em estrada segura. E quando o cervo desaparece entre as árvores, não deixa apenas pegadas, deixa uma sensação estranha no ar, a de que a floresta acabou de nos mostrar um de seus segredos mais antigos, o de viver em constante vigília, com a graça de quem sabe que a beleza pode ser tão frágil quanto valente. Na terra dos predadores, o cervo é o equilíbrio, o ponto entre a força bruta e a fuga estratégica. Uma lembrança viva de que sobreviver não é sempre atacar, mas escolher com sabedoria quando permanecer e quando desaparecer. Quando a selva desperta sob o peso da primeira luz, há um som que não se confunde com nenhum outro. Um compasso grave, ritmado, que faz o chão vibrar antes mesmo que os olhos possam ver. É o anúncio silencioso do maior andarilho da terra, o elefante. Seu corpo é um monumento vivo, esculpido por eras de sobrevivência. Pele grossa como muralha, marcada por rugas que guardam a memória de cada estação. Olhos profundos, onde cabe a paciência de séculos. E presas curvas polidas pelo tempo, que carregam o peso de histórias não contadas. O elefante não caminha. Ele avança como quem move o próprio mundo. Cada passo é uma decisão, cada desvio, um cálculo. Nada é apressado, nada é por acaso.
Enquanto outros animais caçam, se escondem ou se apressam, ele segue no seu próprio ritmo, abrindo caminho por onde quiser. Galhos se inclinam, o mato se parte, a terra cede. Sua tromba, flexível e precisa, é ao mesmo tempo ferramenta, arma e ponte com o mundo. Com ela, derruba galhos para alcançar folhas altas, arranca raízes escondidas no barro, bebe água fresca, acaricia outros membros do grupo ou ergue um alerta quando a selva traz sinais de perigo. Mas o elefante não é apenas força, é memória. Conhece cada curva do rio, cada caminho seguro na época das chuvas, cada poço escondido quando a seca aperta. Essa sabedoria é sua bússola invisível, herdada de gerações. Ao atravessar clareiras, ele carrega consigo uma presença que não precisa ser explicada. Mesmo predadores como tigres e leopardos recuam diante dele, não por medo do combate, mas pelo reconhecimento de algo maior, o respeito imposto pela própria natureza. Às vezes o elefante se detém diante de uma árvore imensa. A observa, toca o tronco com a tromba. Escuta, como se conversasse com ela em um idioma que só eles conhecem, e então segue, deixando para trás a impressão de que até os gigantes da floresta têm seus momentos de reverência. Quando o calor aperta, ele busca o frescor da água. Entra devagar, afundando parte do corpo. Com a tromba, lança jatos sobre as costas, criando pequenas tempestades particulares. A lama, que para outros é sujeira, para ele é armadura, protegendo a pele do sol, dos insetos e da própria seca. E quando o dia se despede e a luz se apaga atrás das copas, sua silhueta avança contra o céu dourado. A cada passo, o chão lembra que está diante de um guardião da terra. O elefante não vive para se esconder, mas para deixar marcas, não apenas no solo, mas na própria memória da floresta. Na selva, onde o silêncio é muitas vezes a arma mais letal, ele reina de outra forma, com presença, com história, com a força tranquila de quem sabe que a verdadeira autoridade não precisa de pressa, apenas de tempo. Mas o elefante não é apenas o maior animal da floresta. Ele é o jardineiro silencioso da selva. Onde passa, abre trilhas que outros seguirão. As sementes que carrega e dispersa alimentam árvores que ele nunca verá crescer, mas que um dia servirão de sombra e abrigo para outros. Mesmo seus passos mais pesados são parte de um equilíbrio antigo. As marcas que deixa no barro formam pequenas poças, que logo se tornam refúgio para sapos, insetos e aves sedentas. À noite, sob um céu salpicado de estrelas, o elefante levanta a tromba e emite um chamado profundo. Um som que viaja quilômetros, atravessando a escuridão e alcançando ouvidos que ele talvez nunca veja. É como se naquele instante a floresta inteira parasse para ouvir. Seu caminhar lento esconde uma força que só se revela quando é preciso. Se ameaçado, o colosso avança como uma muralha viva, capaz de virar árvores e espantar qualquer predador. Mas na maior parte do tempo ele escolhe a paz. Prefere o caminho da água ao da batalha, o som das folhas ao rugido da guerra.
e quando desaparece na neblina da manhã, deixa atrás de si mais do que pegadas profundas. Deixa a lembrança de ter visto, por um breve instante, um pedaço do próprio coração da selva. Sob o sol implacável, quando o ar ondula como se a terra respirasse, uma sombra avança pela planície. Não corre, não se apressa. Cada passo é uma declaração silenciosa de domínio. O rinoceronte surge como uma muralha viva. Sua pele espessa, marcada por dobras e cicatrizes, lembra a armadura de um guerreiro que já viu muitas batalhas. O chifre, curvado e firme, é ao mesmo tempo símbolo e arma, moldado pela sobrevivência, não pela vaidade. Ele não caça, mas não teme caçadores. Seu olhar é profundo e desconfiado, como quem mede a distância entre a paz e a fúria. Os ouvidos giram em todas as direções, atentos a qualquer mudança no som do vento. E quando o perigo se insinua, ele não avisa com rugidos. Apenas abaixa a cabeça e se transforma em tempestade. O rinoceronte é força bruta canalizada. Um arranque pode atingir a velocidade de um predador. E quando avança, nada segura seu peso. Galhos, arbustos, até troncos jovens cedem diante dele. Não há indecisão. Apenas a certeza de que, na vida selvagem, recuar pode ser o mesmo que morrer. Mais longe do perigo, é surpreendentemente calmo. Passa horas se alimentando de capim baixo, arrancando tufos inteiros com sua boca larga. Move-se de sombra em sombra, buscando o frescor raro da vegetação. Às vezes, para diante de uma poça de lama. Afunda lentamente, cobrindo-se como se vestisse uma segunda pele. Ali, a lama não é sujeira. É escudo contra o sol e contra os insetos que insistem em desafiá-lo. O rinoceronte é também um guardião da planície. Ao abrir clareiras na vegetação, cria caminhos para outros animais. Ao cavar com suas patas poderosas, expõe raízes e água presa no subsolo, salvando vidas que nem verá. Sem ele, muitas áreas se tornariam intransponíveis. Na savana, poucos ousam provocá-lo. Mesmo o leão pensa duas vezes antes de testar sua paciência. Porque todos sabem que a fúria de um rinoceronte é curta, mas devastadora. E ainda assim, há algo de solitário nele. Um andarilho que percorre longas distâncias sem buscar companhia, guiado por uma memória que guarda a localização das últimas fontes de água. Ele conhece cada curva do terreno, cada cheiro do vento, cada som que denuncia o que vem pela frente. Quando o entardecer cai e o céu se veste de laranja e púrpura, o rinoceronte segue sua marcha lenta. Não busca aplausos, não ostenta sua força.
Ele é como a própria terra, silencioso, antigo e indispensável. Na selva onde muitos sobrevivem pela velocidade ou pela astúcia, o rinoceronte prova que há outro caminho, o da resistência pura, o de suportar o calor, a seca, os desafios e seguir adiante, passo a passo, sem se curvar. Ele não vive para impressionar, vive para permanecer. E na savana isso já é mais que suficiente para ser respeitado. Quando o calor aperta, ele busca uma árvore solitária no meio da planície. A sombra não cobre todo o corpo, mas basta para aliviar o peso do sol sobre sua pele grossa. Ali, imóvel, parece uma escultura feita pela própria terra. Se o vento muda, suas orelhas giram como radares, captando sons e direções com precisão. Um estalo distante pode ser apenas um galho, ou o início de um perigo. A tromba curta fareja o ar. Os músculos tensos esperam a decisão. Se o risco é pequeno, ele ignora. Se é grande, ele avança sem hesitar. Quando alcança um poço de lama, mergulha até a metade, cobrindo-se com paciência. A lama esfria, protege e, ao secar, forma uma camada que o defende do sol, dos insetos e de qualquer incômodo. E assim, passo a passo, o rinoceronte continua sua marcha, não para conquistar, mas para permanecer. Na beira do rio, onde a sombra das árvores se mistura com o reflexo da água, nada parece fora do lugar. O vento sopra leve, o fluxo é lento, mas, sob a superfície, o perigo respira. O crocodilo é um mestre da espera. Permanece imóvel por minutos, horas, até que o tempo perca significado. Apenas os olhos e as narinas rompem a lâmina d'água, como fragmentos de pedra flutuando. Ele não precisa perseguir. Ele deixa o mundo se aproximar. Peixes, aves e até mamíferos param para beber. E no instante em que a confiança os vence, o rio explode em fúria. O ataque é rápido e absoluto. A boca se fecha com a força de uma armadilha ancestral. Os dentes se cravam como punhais, e a presa é arrastada para as profundezas antes que o grito ecoe. Não há espetáculo, não há desperdício. O crocodilo conhece o valor de cada investida. Entre caçadas, retorna ao seu estado de pedra viva. A água escorre pelo corpo blindado. As escamas brilham sob o sol como mosaicos esculpidos pelo tempo. Cada ruga, cada marca, conta uma história de sobrevivência. Ele é mais que um predador. É uma lembrança de que no rio a pressa é inimiga. A vitória pertence a quem sabe esperar. E assim, enquanto a floresta sopra seus ventos e o rio segue seu curso, o crocodilo permanece. Imutável, paciente,
pronto para transformar um momento de descuido no último momento de qualquer um que cruze seu caminho. Quando o sol atinge o auge e o calor faz a água cintilar como metal derretido, o crocodilo não busca sombra. O rio é sua casa, seu escudo e sua arma. Ali, o calor se dissipa lentamente, enquanto ele se mantém imóvel, confundindo-se com troncos arrastados pela corrente. Sua cauda, longa e poderosa, repousa no fundo, pronta para um golpe que pode partir a água em dois. Cada músculo está relaxado, mas preparado para a explosão. Às vezes, um cardume passa rente ao seu corpo, sem perceber a morte que repousa ali. Ele não se move. A paciência é a chave para um ataque perfeito. Nas margens, aves caminham entre as raízes expostas. Bicam, se distraem e não sabem que o silêncio do rio é apenas a superfície da ameaça. Quando decide agir, não há aviso. A cauda impulsiona o corpo com uma força brutal. O focinho corta a água como lança, e as mandíbulas se fecham com um estalo seco que parece partir o ar. Em segundos, tudo volta ao aparente sossego. A água fecha-se atrás dele, o barulho se dissipa e apenas um rastro de ondulações marca o ponto onde a morte tocou a superfície. Depois, o crocodilo retorna à imobilidade, como se o ataque não tivesse acontecido. Porque para ele, a caçada não é um momento isolado, é um ciclo sem fim. No reino das águas, ele não precisa correr para ser o mais temido. Precisa apenas esperar. Da água que desliza suave entre pedras cobertas de musgo, até as copas mais altas que tocam o céu, a vida se move em silêncio e tempestade. Nas margens dos rios, as lontras brincam e caçam com leveza, transformando cada mergulho em celebração. Elas mostram que sobrevivência também pode ser alegria, que a força pode estar na união e no movimento constante. Entre as sombras da floresta, o cervo caminha sereno, um mestre da vigilância e do recuo. Ele lembra que coragem não é apenas enfrentar, mas saber quando partir, e que a graça pode ser tão poderosa quanto a força. Do coração da terra surge o elefante, o gigante que carrega a memória da selva nos passos lentos. Onde ele pisa, o caminho se abre. Onde ele passa, a vida floresce. Ele é o guardião silencioso do equilíbrio. Pelas planícies secas,
O rinoceronte avança com a firmeza de uma muralha viva. Não busca combate, mas quando provocado, transforma-se em tempestade. Sua resistência é o lembrete de que permanecer, às vezes, é o maior ato de vitória. À beira da água, imóvel como pedra, o crocodilo espera. Ele é o mestre da paciência, o predador que deixa o tempo trabalhar a seu favor, até que um único movimento mude o destino de quem ousa se aproximar. E então, aos fantasmas listrados e sombrios, o tigre, rei oculto da selva, que governa pelo silêncio e pela precisão mortal. A pantera negra, sombra viva que flui entre galhos e raízes, rainha de um reino que só existe para quem sabe desaparecer. Cada um à sua maneira, é parte de um fio invisível que costura a vida. A força, a leveza, a paciência, a velocidade, a memória, tudo se entrelaça num mesmo tecido. A dança eterna entre o caçar e o sobreviver, entre a presença e a ausência, entre a vida e a morte. Porque no fim, a floresta, a água e a terra não pertencem a um só rei ou a um só predador. Pertencem a todos. E nós somos apenas testemunhas temporárias dessa história que começou muito antes de nós e seguirá, implacável e bela, muito depois. Obrigado por caminhar conosco por este reino selvagem. Até a próxima jornada.